Estamos aqui, né? Pegando a fogueira. Tem um rapaz que disse pra gente coisar, pra gente gravar. Eu tô gravando aqui. Tá de mangueira ali. Tá florando, mas não dá pra ver. Vou gravar aqui. Aí gravar lá montando, né? Só um fiozinho, só pra não ter nada. Teve, como eu disse, teve um homem que pediu pra, pra gravar. Eu tô gravando assim pra não aparecer ele. Não. Vou gravar até ele. Subir, é porque é uma ladeira, um subidão. Aí desce pra ali. Fazer que é foto. Tô gravando aqui. Do lado da roça. Vou dar uma pausinha aqui. Não voltei. Vou ali a casa. Ó, aqui tá mais seco. Porque parou de chover, né? Bora. Não, vai sair ele um bocado de vez, eu não tô nem aí. Ligue não. Fudeu. Não, eu vou pausar e eu vou coisar só quando chegar lá. Quando estiver montando. Já tá lá na frente. Meu irmão, aí eu vou gravar. Nós estamos quase chegando. Isso. Ó, voltamos. Aqui. Nossa, é mesmo. É, velhinha já. Vou gravar aqui. Nossa, é meio antiga. Ah, não é de pneu claro, não. É daqueles pneu corrado, né? De pneu como fura. Eu não sei o nome. Não sei de fura, não. Vocês vão coisar hoje? O quê? Montar? Eu acho que não. Acho que vai montar até o avô. E é isso. Então a gente faz vídeos curto. Só pra postar alguma coisa hoje que a gente tá sem vídeo. Enfim, gente. A gente tá chegando aqui já de frente da casa dela. Ah, pode levar. Vamos segurar aqui. Tirar esse espinhozinho aqui do meu pé. Já tá ruim até pra meu pai que eu tô com um espinho, ó. No meio do pátio. Vamos lá. Devagarzinho, né? Tá devagarzinho pra mostrar pra vocês. É pra o vídeo não ficar pequeno nem grande demais. É tá devagarzinho, pessoal. Lá eu mostro coisa. Eu achava que ia montar hoje, por isso que eu disse que ia montar por lá. Ia gravar montando. Eu acho que ele não vai montar não, a casa até caindo. É muito antiga, era a casa que meu avô morava antes. Aí já faz muito tempo. Aqui é a casa que a gente já mostrou. A cisterna. Ali minha casa. Ali já tá a coisa ali na frente. A fogueira, mas não vai ser ali. Hã? Não pode ser ali, não vai ter uma fogueira tudo. É, aí não vai ser ali não. Vai ser lá de baixo pra aquele pé da garoa. Ó, isso aqui é dos gados, viu? Os gados aqui é solto. E aqui não é cercado. Tirando aqui. Tirando cordas. Nós fazendo 6 minutos, né, de vídeo. 5 minutos já é pesado. Olha, é aqui que a gente faz. Que naquela vez a gente veio trazer, né? Pra ver as coisas.
Oi. Aqui tá. Já tem uns. Ali era onde a gente queimava antes, que eu já gravei um vídeo mostrando, né? A gente pegar. Mas aqui. Cheio de coisas. Vai ser bem grandão. Aí é ali, ó. Onde tem aquela esteira ali, mais ou menos, que a gente vai fazer, né? Acho que vai ser bastante. Tá aqui todinho, tá? Depois quem for montar, deixa. Então tá aí 1,2. Mas eu que era ligeiro. Perderam? Quase que Quase que ela passa minha perna. Meu pé. E terminando aqui, com as minhas acidentes aqui. E é isso aí. Fazendo. O vídeo foi um vídeo curto, só pra vocês verem a gente fazendo isso aqui. É isso aí, deixa o like aí pra quem assistiu o vídeo. E a gente só tem que agradecer a cada um de vocês. E é isso, pessoal. Desculpa aí, gente. Fique com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau. Tchau, tchau.